Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, ouvimos hoje a proclamação desta primeira página da Bíblia, das Sagradas Escrituras, como nós a temos hoje. É uma página muito bonita que vem fazer uma narração não científica da criação, não uma história verdadeira no sentido de contar, né, assim como as coisas aconteceram, mas é a verdade da história. Ela nos dá o sentido fundamental da história. Ela fala da criação, a criação, Deus é autor de tudo. Tudo vem de Deus. Só existe Deus e aquilo que vem de Deus. Deus não está em disputa com ninguém, nem com o poder do mal. Nós não somos dualistas. Nós acreditamos numa criação boa, que provém daquele que é a pura bondade. É como que um refrão que se repete a cada dia da criação, aqui simbolizado em 7 dias, e Deus viu que era bom. Tudo é fruto da sua palavra criadora. Essa palavra criadora, não, o que Deus está fazendo não é uma exibição da sua onipotência criadora, mas é uma expressão do transbordamento do seu amor. A razão da criação não é outra senão o amor de Deus, que é transbordante e que cria para estabelecer relações de comunhão. É claro, hoje fomos só até o 4º dia da criação, mas tudo vai caminhando para a criação do ser humano, feito à imagem e semelhança de Deus. Faz muito bem ao nosso coração, à nossa fé, retomar essa página do livro do Gênesis e lê-la saboreando, meditando, mostrando como, percebendo como Deus vai com muito carinho estabelecendo tudo. No princípio, Deus criou o céu e a terra. E olha que o autor bíblico está num tempo em que não tinha os conhecimentos que nós temos hoje da ciência sobre o universo, né? O autor bíblico não tem informações que nós temos hoje, a distância, por exemplo, da Terra para a Lua, a distância para os outros planetas, as informações sobre as galáxias que nós temos. Nós vemos que essa página está celebrando a grandiosidade da criação de Deus, a beleza da criação de Deus. E nós ainda temos hoje outros elementos para também estender aos nossos conhecimentos atuais aquilo que essa página está dizendo. Essa página é insuperável. Ela fala dessa beleza e dessa bondade de Deus. A terra estava deserta e vazia, as trevas cobriam a face do abismo e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Sem Deus nada tem vida. É Deus quem infunde a vida, é o seu Espírito. Deus vai dizer pela sua palavra: faça-se a luz. Para nós também, que já temos a perspectiva da revelação cristã, que é trinitária, nós já podemos aqui, embora é claro o texto na sua origem não tenha ainda essa perspectiva, nós já podemos ver esse texto em perspectiva trinitária. Deus que cria, né? Fala-se do Espírito e fala-se dessa palavra, né? Faça-se, a palavra, o verbo, né, de Deus. E a luz se fez. Não nos esqueçamos que no Novo Testamento nós temos um texto que começa assim também, o Evangelho de João. No princípio, né, era o verbo, e o verbo era Deus, e o verbo
O verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Então, se a primeiro livro da Bíblia começa no princípio Deus criou, no Evangelho de João, no princípio era o verbo, né? A página que vai iluminar essa primeira página é a do Novo Testamento, o prólogo do Evangelho de João e outros textos, né? Deus disse, faça-se a luz, e a luz se fez. Deus viu que a luz era boa. Então Deus é autor da natureza, Deus é autor do tempo, né? Deus vai chamar a luz dia e as trevas noite, uma tarde, uma manhã. Deus cria o espaço, Deus cria o tempo, né? E vai assim num sabor poético, faça-se o firmamento entre as águas, separando umas das outras, né? E Deus fez o firmamento e separou as águas que estavam embaixo, as que estavam em cima, e assim se fez. E ao firmamento Deus chama de céu, né? Houve uma tarde, uma manhã, segundo dia, né? E vai sempre Deus depois dizendo que é bom. Deus viu que era bom, né? Meus queridos irmãos, essa percepção de Deus Criador como fundamento da nossa vida é de fato uma orientação que nos dá uma segurança, que nos dá uma solidez. Considerar Deus Criador de tudo faz com que nós aceitemos que nós fazemos parte de um plano de amor e que temos um papel especial nessa criação, por participação, como colaboradores de Deus. Mas tudo aqui é iniciativa de Deus. Não vou agora comentar versículo por versículo, mas é para a gente ler e meditar e deixar as palavras irem caindo no nosso coração, numa leitura orante. O Salmo, belíssimo, responde a esse texto. É o Salmo 103, 104. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, ó meu Deus e meu Senhor, como sois grande. De majestade e esplendor vos revestis, e de luz vos envolveis como num manto. Quer dizer, a criação fala de Deus. Nós precisamos recuperar esse olhar contemplativo da criação de Deus. O Papa Francisco colocou tudo isso em evidência recentemente, quando ele publicou, no ano de 2015, aquela encíclica maravilhosa, inspirada em São Francisco de Assis, no Cântico das Criaturas, Laudato Si, louvado sejas, meu Senhor. Então essa terra que Deus firmou em suas bases, essa criação de Deus, não pode ser reduzida a um instrumento, mas é um espaço de contemplação de Deus e de entrada em comunhão com Deus. Aquela ecologia integral de que fala o Papa Francisco na Laudato Si, nos convida a redescobrir com um olhar contemplativo, um olhar de fé, toda a beleza da criação de Deus. Os astros, as águas, as plantas, os animais, tudo colocado a serviço do ser humano e para vivermos na fraternidade. No Evangelho, sabemos que toda essa criação de Deus, evidentemente, recebeu um forte, digamos assim, arranhão com o pecado, mas Deus não nos abandona. No Evangelho de hoje, nós vemos um sumário do Evangelho de Marcos, quer dizer, um dia de atividade de Jesus, e depois que Jesus acaba de atravessar o mar da Galileia, amarram as barcas, eles descem, as pessoas logo reconhecem Jesus e vêm levando a ele os doentes em suas camas, né? E as pessoas querem tocar Jesus, ao menos na orla, na barra da sua veste, para serem curadas. Vejam como Jesus não rejeita o que nós chamamos hoje de religiosidade popular, né? Tocar no manto de Jesus é um ato de religiosidade popular, né? Quanta gente tem essa necessidade de tocar, né?
tocar numa imagem, tocar. Agora está tudo mais difícil com essa pandemia, mas essa necessidade que, que Deus respeita, Jesus respeita a religiosidade popular. Ele, claro que Ele quer nos conduzir a muito mais do que isso, do que essa cura e do que esse toque. Ele quer nos levar à verdadeira libertação, que é a vivência no amor. No amor em relação a Deus e aos irmãos. Todos quantos o tocavam ficavam curados. Ele deixa que as pessoas passem por essa mediação para atingir esta libertação integral de todas as dimensões da vida, que nós chamamos de salvação, que é justamente viver na harmonia da comunhão com Deus e com os irmãos. Peçamos ao Senhor que nos dê essa graça de crescer neste olhar contemplativo, em atitudes também que estabelecem comunhão. Como foi lembrado no comentário inicial, temos hoje também a memória facultativa de Santa Baquita, que foi uma escrava, veio do Sudão, foi com 8 anos de idade sequestrada, apartada da sua família, se tornou escrava, cada hora com um patrão, até que ela é comprada por um diplomata italiano, que a leva, um cônsul, que a leva para a Itália, e juntamente com a filha dele, a entrega a religiosas, né? E ela vai se tornar uma religiosa, e que se destaca pela sua bondade, né? E as crianças, imagina, lá na Itália, vinda do Sudão, todo mundo queria ver a irmã com cara de chocolate, como falavam as crianças, né? Porque era alguém que veio da escravidão ali, mas que exalava uma bondade contagiante, que descobriu o Senhor. Ela inicialmente não era cristã, até a escravidão acabou permitindo que ela tivesse um contato com a fé cristã, e ela foi batizada mais tarde, então e se tornou religiosa. Estão vendo como é que mesmo a mancha do pecado, porque essa escravidão é claro que é resultado do pecado, isso não é querido por Deus, ela pode ser recuperada pela graça de Deus. Deus moveu aquele cônsul italiano e outros que tiveram compaixão, que foram solidários e que perceberam a fraternidade. Que nós também possamos estar abertos para contemplar a beleza da criação e a beleza de Deus em cada irmão, em cada irmã, aquele que é diferente, que é de outra cultura, que é de outra raça, que tem outras convicções, que pensa diferente de nós, para estabelecermos esses laços de comunhão que vão superar toda a divisão e permitir a comunhão querida por Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.